Thank you.
Joga!
Nazar, afasta da zona do lançamento, Nazar. Thank you.
atenção. Não andava, Nazar. Espera. Vai embora, Sete. Essa é a bola, Nazar. Olha, só tô sabendo que tem quatro por tudo. Vai, Sete, vai. Espera. Thank you.
Deixa o Francisco tão pequeno primeiro. Claro. Forte. Agora não pode. Agora não pode. Come on!
Vai, Nazar! Outra! Outra, Nazar! Vai, Nazar! Pega o time! Pega o time!
a semana passada, viu? Está a entrar nas costas baixo. Anda, Nazar!
espalhar. Espalha, a bola sai para espalhar. Espalha, pá, a bola não vem para fora. Vem para lá, vem para lá. Exato, agora. Yuri, Brian, Martim, para, derrava, espalha. De pé. Thank you.
Thank you.
Vamos, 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 v
Thank you.